vou solar, Tico não quer mais ficar comigo, Tico. Oh, meu Deus. Mamãe ficou 3 horas te procurando. Oh, você não ama mais mamãe não, é? É, filho? Você não ama mamãe mais? Oh. Depois de 3 horas, tô suada. Eu achei ele. Marinalva que me ajudou. Rita que pegou ele. Ai, muito obrigada, gente.